E aí, aquarista? Hoje nesse vídeo eu vou compartilhar contigo um acontecimento que ocorreu nesse meu aquário aqui. Para muitos que já me acompanham, né, já sabe qual que era a minha fauna e tudo mais, mas eu vou contar para vocês o que eu tenho aqui hoje, tá? Né, e o que eu tenho faz algum tempo. Eu tenho aqui agora Mato Grosso, Limpa-Vidro, que é o Otocinclus, Mocinha e Ramirese. Três Ramirese, um macho e duas fêmeas. E antes eu tinha também Neons, tinha um grupo de Neons, tá? O que que aconteceu com Neons? Calma aí que eu já vou te falar. Né, esses Neons estavam comigo mais ou menos 6 ou 7 meses. Tudo perfeito, né? Já estavam grandes, né? Estavam bem coloridos, né? Saudáveis, tudo certo, sem nenhum conflito dentro do aquário. Só que aconteceu? Chegou um dia aí que eu percebi que esse número de Neons aí, que eu não sei mais ou menos quanto era bastantinho, começou a diminuir. Ué, tá, beleza. Porque acontece, né? A gente sabe, né? Quem tem aquário sabe que um ou outro peixe às vezes morre, né? E às vezes não tem uma explicação assim, ah, não é uma doença nem nada. Bom, era a hora do peixe, ele morreu. Tá bom. É, alguns morreram, tá? Mas eu já fiquei em alerta, água, tudo mais, fiz os testes, tudo certinho. Tá. Comprei outros neons, né? Coloquei a mais. O que que aconteceu, cara? Só voltando antes de comprar o neon. Eu tinha percebido já, né, observando pra ver se não tinha nada de errado, que fisicamente tinha algo errado nos neon, tá? Tinham pequenos machucados. Até eu pensei, pô, será que é alguma doença? Tá, não consegui identificar. Tudo bem, eu pensei, não, vamos recuperar. Talvez, não sei o que aconteceu, algum outro peixe atacou ali. Ramirese, nunca tive Ramirese, é a primeira vez que eu tô tendo. Tá, beleza, passou. Comprei mais alguns neons, tá? Só pra vocês terem uma ideia, eu tava com 16 neons. Chegou um dia que eu fui observar e esses neons, eles estavam com... faltando pedaços, literalmente. Pra tu ter uma ideia, assim, ó, tinha neon que tava com... nadando só com uma nadadeira, né? Outra tinha sido arrancada. Não sei como. E outra coisa que eu percebi também é que parecia que tinha mordidas no corpo. Então, eu tô falando assim, ó, de arrancar pedaço. Arrancar pedaço da carne. E o que acontece ali onde foi mordido, sabe quando o peixe morre e fica algum tempo lá no fundo do aquário, ele fica branco, aquela carne morta? Era isso que estava acontecendo, só que os neons estavam vivos, nadando, só que sem alguns pedaços e meio que necrosando a carne ali. Eu não entendi muito bem, né? Até então, né, não conheço nenhuma doença que faça isso, até o momento, né? Se tu te souber, por exemplo, por favor, já deixa aí nos comentários, mas eu não consigo identificar. Comecei a observar, né? Durante esse dia aí, eu acordei nesse dia, eu observei que estava acontecendo isso, né? Com os neons, estava faltando pedaços deles. Pô, eu não tinha dúvida, tem algum peixe atacando, tá? Fiquei ali um belo tempo observando, eu não consegui ver nada, nenhum ataque, nenhuma interação com outro tipo de peixe. Até pensei o quê? Pô, Mato Grosso nunca vi atacar, né? Até então, pô, 6, 7 meses estavam tudo certinho, neon, né? Sem morte de neon, sem nada, perfeito. Depois, eu tô falando aí de algumas semanas, coloquei Ramirese, e aconteceu isso, né? Eu pensei que, pô, será que os Ramirese estão atacando? Porque os neons são peixes rápidos, né? Então eles ficam lá e pra cá. Eu não vi nem momento os Ramirese atrás deles, e eu pensei, pô, talvez, né? Os neons são peixes que chamam atenção, né? Será que quando vão dormir, por exemplo, eles ficam mais quietinhos no fundo? Será que houve algum ataque? Não sei. Não tem como saber também, né? A não ser que tivesse uma câmera noturna e ficasse olhando. Não consegui chegar a uma conclusão. Não vi nenhum Ramirese atacando, nem nada. Nesse dia aí que eu fui, né, observar mais profundamente, fiz todos os testes, tudo perfeitamente, né? Nada de errado no aquário, assim. Tô falando assim, de manhã pra tarde, simplesmente os neons foram dizimados, né? Tô falando assim, eu encontrei eles mortos no fundo do aquário, faltando pedaços. Claro que às vezes acontece o que? O peixe morre, ou vai lá o outro e começa a comer. Mas não foi o caso, eles já estavam faltando pedaços vivos. Eu não entendi muito bem por que aconteceu isso. Basicamente o que? Cara, eu já tive neons várias vezes antes, né? Durante anos, né? Muitos anos, eu tenho aquário aí há uns 15 anos. Já tive várias vezes neons que duraram assim, que viveram anos, né, dentro do aquário. Nunca vi nada parecido com isso, né? Eu não consigo identificar
né, se foi ataque de peixe, eu não consegui observar isso. Doença, eu não conheço uma doença, né, até o momento, que faça isso no peixe. Parâmetros da água, tudo ok. Até então, se tu for ver, né, os que sobraram aí, né, os peixes que já estavam antes, tão saudáveis, tão perfeitos. Né? E o interessante também é assim, que normalmente o pessoal fala que o Ramirez é um peixe mais sensível, né? Ou tão sensível quanto os neons. Pô, só os neons morreram, né? Só os neons morreram. O Ramirez, o resto, é tudo certinho ali, tudo perfeito, estão se alimentando bem. Isso que eu achei estranho também. Esse vídeo, além de ser para compartilhar, né, esse acontecimento, é também para abrir aqui um espaço para a gente discutir aqui nos comentários, cara. Se tu conseguir me dar aí uma luz, uma sugestão, qual que é a tua ideia? Já viu algo parecido? Tu já teve aí neons, né? Ou tem neons, tem Ramirez? Já viu algo parecido com isso? Né? Pedaços do peixe que, né, sai pedaço do peixe, parece que é mordida, fica carne necrosada até ele morrer. Eu nunca vi nada parecido. O que eu tô fazendo aqui, na verdade? Eu tô compartilhando com vocês as coisas ruins também, que isso também eu acho que também dá para aprender, porque a gente pode aprender de duas formas, né? A gente pode fazer as coisas e fazer errado, né? A gente aprende errando, ou a gente aprende com o erro dos outros, tá? Né? Ou com um problema que acontece com os outros, a gente pode fazer diferente. Mas aqui, como eu não consegui identificar qual realmente o problema que aconteceu, então eu vou abrir esse espaço aí pra gente discutir, cara. O que tu acha, né? Se fosse contigo, o que tu faria? Que teste tu fazia, faria? O que passaria na tua cabeça? E agora é o seguinte, né? Eu até pensei, pô, será que eu coloco neons de novo aqui? E se acontecer igual? Né? Eu fiquei com o pé atrás. Então eu já peço aí pra, se possível, comente, cara. O que tu faria? Tu colocaria neon de novo? Né? E qual que é a sugestão que tu me dá? Será que eu coloco neon de novo aí ou coloco um outro tipo de cardume pequeno até para criar um conteúdo a mais no aquário? Eu confesso que eu fiquei um pouquinho atrás, achei estranho acontecer só com os neons isso e os outros tá tudo ok, tá? Olha, nunca vi uma coisa parecida até hoje. Então se tu tiver vontade de compartilhar a tua experiência aí comigo nos comentários, eu terei o maior prazer aí em te responder. Bom, então é isso. Esse vídeo foi só para compartilhar com vocês esse acontecimento e para vocês ficarem atualizados e também para abrir esse espaço aqui para discussão. Valeu, pessoal, e até o próximo vídeo.